lá, divas e divos, dá uma olhada na fachada desta loja, estou na Bela Plus na maior loja Plus da região do Brás, já começo mostrando, chamise no tecido Duna R$ 79,99 até o G2, R$ 19,99 R$ 24,99 é isso mesmo, nas lojas físicas da Bela Plus, que são mais de quatro lojas, espalhadas pela região do Brás, temos valores a partir de R$ 19,99 dá uma olhada na variedade estamos com lançamento de vestidos e temos uma grande variedade de blusinhas para o trabalho blusinhas mais arrumadinhas blusinhas para o lazer eu tô falando isso porque vocês sempre me mandam mensagem Jane, traz blusinha para trabalho traz blusinha arrumada e aí olha R$ 39,99, essa é bem mais arrumada, R$ 59,99, porque temos aplicação de guipir nesta peça, composição com uma calça alfaiataria e que tá um look monocromático, um conjunto. R$ 64,99, ali é a entrada pela Rua Oriente. Vestido Guipir por R$ 24,99. São todos esses desta arara. A Bela Plus trabalha com os tamanhos do P ao G2, algumas peças até o G3. E a variedade é muito grande. O atacado a partir de. Sim, seis pecinhas para presencial e também para o envio. Olha só a variedade desses conjuntinhos. E a gama de cores de calça alfaiataria, gente. Olha os valores. 59, 64 e 99. Porque aqui a gente tem uma mistura de sortinhos alfaiataria também. Casaquinhos no tecido de alfaiataria. Conjunto. Então, assim, tem muita coisa que vocês precisam conhecer na Bela Plus. Que tal esse macacão por 69,99? E 99, olha, conjuntos no tecido Duna, que é um tecido que está super em alta, porque ele não amassa e facilita a nossa vida, porque a gente não precisa passar, né? Porque a gente não precisa perder tempo passando roupa e a moda está nos proporcionando essa praticidade, trazendo tecidos mais tecnológicos e mais fáceis pra gente. Olha, convido você, lojista, sacoleiro e empreendedor, que busca moda plus size, com estilo, qualidade, várias texturas e você do varejo também, porque a loja vende varejo, no varejo vocês acrescentem 5 reais, eu já fiquei apaixonada a minha escolha foi esse conjunto na Bela Plus. Eu tenho várias, tá? Mas no dia que eu gravei, foi esse conjunto. Já entro com o contato da Bela Plus para vocês. Vai no WhatsApp, enche de pedido. Temos live todos os dias, com valores a partir de R$ 9,99. Que tal um blazer, hein? Gente, blazer é a peça-chave no guarda-roupa de, de qualquer mulher. Porque deixa a gente muito elegante e sofisticado. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Vem que é sucesso, tá na moda, tá no braço.